Confiança é tudo na hora de investir. E ao saber que a Genial oferece um time dedicado, com atendimento 24 horas por dia, nos 7 dias da semana, para tirar qualquer dúvida, a sua confiança em investir com a gente só aumenta, não é mesmo? Então, abra sua conta gratuitamente através do link na descrição desse vídeo. E aí, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um episódio aqui do Podcast Janela Analisa. Para você que não me conhece, meu nome é Bruno Rosolino e eu apresento aqui o podcast, mas sempre na presença de outras pessoas para a gente trazer esse conteúdo que vocês já tanto gostam, conhecem e, como diz a Denise, confiam. Então, pô, deixa seu like aqui porque isso ajuda muito o programa a ser divulgado para mais pessoas e, obviamente, se inscreva aqui no canal da Genial porque a gente tem uma meta ousada de inscritos para esse ano, mas eu tenho certeza que a gente vai conseguir chegar lá. Como vocês viram no título do podcast, hoje a gente vai falar sobre geradora de energia e, para isso, estamos aqui com o Itão. Tudo certo? Então, e aí galera, tudo bom? Boa tarde. E também temos uma presença ilustre aqui, que é o Sérgio, da Genial Energy, para contribuir um pouco mais. Tudo bem pessoal, boa tarde. A gente já fez, né? acho que é legal de colocar aqui para o pessoal, que a gente já fez um podcast com o Sérgio, aqui para falar sobre Genial Energy como um todo, né, para contar um pouquinho para vocês sobre o que, que de fato é a Genial Energy, o que, que eles fazem, tudo mais. Então volte aqui a alguns episódios, assista porque é muito interessante e tem muita coisa legal para ver no futuro. Então acho que é aí onde você pode aproveitar as boas oportunidades. Quero lembrar para vocês que apesar desse podcast estar aparecendo ao vivo aqui no YouTube, a gente não está ao vivo nesse momento, tá? A gente gravou o podcast de forma antecipada para conseguir aproveitar as agendas aqui e não deixar de ter o conteúdo aqui para vocês. Então se tiver alguma pergunta, alguma dúvida específica, depois que acabar o programa coloca Aqui nos campos comentários eu trago para eles responderem depois qualquer coisa, certo? Vitão, como que você quer fazer hoje? Eu sei que você lançou o documento com a atualização de energia, de geradoras, né? Você quer comentar um pouquinho disso por cima e depois a gente acaba trazendo um bate-papo até para o Sérgio conseguir contribuir aqui, certo? Isso. Como é que eu sugeri aqui para a gente, para funcionar? É, bem, você já me conhece, já estive aqui várias vezes e vou estar aqui quantas vezes forem necessárias. Uhum. Já o Sérgio, ele trabalha em outra área. É, então, como as minhas ideias já estão publicadas na Genial Analisa, eu sugiro que vocês deem uma lida. É, e eu vou ser breve, eu vou falar 10 minutinhos aqui sobre a minha tese, uhum. porque eu acho que a grande estrela dessa conversa vai ser o Sérgio, porque afinal de contas eu acho que ele tem muito mais a acrescentar em relação a isso. E ele é barriga no fogão ele é o cara que trabalha em uma comercializadora de energia. Então, assim. A profundidade que, que, que ele tem para trazer para o debate é, é impressionante, né? Vocês vão ver aí que vai ter muita coisa que acrescentar. É, inclusive eu estava vendo assim quais outras instituições financeiras têm uma comercializadora dentro. Dentro do grupo a gente tem o BTG, o BTG foi o primeiro assim. O BTG, né? a XP, a XP, XP agora, recentemente, faz um ano e alguns meses. Santander também já está perto de três anos. ABC Brasil também. É, e hoje são financeiros que são as únicas. São as Itaú. únicas. Itaú também, claro. Itaú. Ah, Itaú também. fez? Também, sabe que Itaú não tinha. Fez. Mas assim, eu, mas eu sei assim: que 90%. Você vê, ele citou o quê? 4, nomes aqui. É isso aí. Uhum. Todo o restante, ninguém tem. Não. Ninguém tem. Então, assim, é, é uma. P posso fazer uma pergunta antes claro. de começar, rapidinho? Por que é bom a gente ter uma comercializa, comercializadora de energia dentro do grupo? Porque que, que isso traz de vantagem? Assim? Tem, tem vários motivos em assim, uma instituição financeira né? tem ter uma comercializadora dentro do grupo. Né? A primeira é você conseguir fazer operações financeiras envolvendo energia, né? a segunda eu brinco muito que comercialização de energia ele te dá como, como o Vitor falou né ele bota a barriga no fogão né? você sente sabe tudo o que está acontecendo no setor então se você quer entender sobre energia a comercializadora te obriga a ter uma Entendi. área de estudos e regulações muito forte né e isso vai te trazer muitas oportunidades no setor então foi esse foi o lá atrás o mainstream para a gente entrar com essa comercializadora né foi o objetivo inicial né? da, da antiga comercializadora nossa aqui a célia ter sido comprada pelo grupo, né? Então, é justamente para você ter a temperatura do mercado e daí vão surgir diversas oportunidades. E fica muito mais fácil para os analistas claro. também terem. Ah, é bom, sabe por quê? Porque eu só pego o telefone hoje, Sérgio, por favor, você me manda a curva de preço aí. Eu vi no e-mail que você me conhece. É, me manda pedindo. aí, valeu, obrigado. <laughs> Antes eu, porra, era o um mó rolê. É, dificuldade da <laughs> é, Agora, hoje em dia, eu só. E é o mercado, cara, que o mercado de energia ele tem um acesso à informação muito limitado, né? Uhum. De certa forma, comparado até com o mercado financeiro. Né? Então, a gente briga que nós somos o setor financeiro da década de 90, 80, né? dos anos 80, 90. Então, o fluxo de informação ele é, ele é muito quadrado. Então, isso faz com que né? quem quer entender mais sobre o setor tem até dificuldade de ter acesso a essas informações. Uhum. Então, você ter essa área de inteligência dentro de casa né? é, faz super sentido. Isso, isso contando a área, obviamente, inteligência, fora outros negócios né? que. Isso pode gerar e já gerou aqui dentro. Vamos para o que interessa, Bora que aí depois lá. a gente passa a palavra para o Serginho de novo. É, vamos lá. Eu vou ser bem, como eu comentei, eu vou ser bem breve no, no, na minha explanação. Eu fiz um update das empresas. Eu fiz um update de estimativas é, das empresas de geração, né, que são mais expostas à geração. Então, fiz o update aqui da Eletrobras, da AS Brasil, da Auren e da ENGE. E tem um documento bem grande aqui na página da Genial análise em que eu explico o que aconteceu, quais são as premissas e quais as empresas eu mudei o rating ou não. Tá? Então, o que aconteceu? O que aconteceu ali um ano um ano atrás, mais ou menos? Estava é, chovendo muito pouco, tá? então o nível dos reservatórios estava lá embaixo. É... À medida que o nível dos reservatórios ficou lá embaixo, isso gerava um, o que a gente chamava de déficit déficit hídrico. Então as geradoras elas eram obrigadas a preservar né, um, um volume mínimo ali nos seus reservatórios. Isso ocasionava vários problemas ali, até de fluxo de caixa, porque ela tinha que comprar energia a um preço muito mais alto para conseguir honrar é, os contratos que ela tinha ali para entregar. Isso hum. gerava um prejuízo enorme. Mas perceba que você tinha o ativo, né, no caso a hidrelétrica, mas você não tinha o combustível, digamos assim, que é a água. Né? Hoje em dia, não. Você tem, continua com a hidrelétrica, só que esses reservatórios estão muito cheios. Foi uma hidrologia muito fora da, da caixinha. Inclusive, e até etc. abrindo comporta, né? Porque abrindo tá... comporta, exatamente. É, e Inclusive, região Norte, Alagoa, teve toda uma questão ali muito esquisita. E, e é isso. então e, e outra coisa, o consumo de energia, o crescimento econômico, não está trazendo uma demanda é, forte o suficiente. Então, o que, é que acontece? É, você tem muita oferta, pouca demanda o mercado se ajusta via preços, uhum. tá? Então quando, então assim, qual era a premissa que a gente utilizava é, de preço, né? A, a, um ano atrás era mais ou menos uns 160 reais, às vezes 155, com mais assim 160 era a média. É, então e houve uma queda, né, Nessas estimativas. Então como é que a gente faz as estimativas? É, como é que se avalia uma geradora? Uma geradora ela tem uma determinada quantidade de ativos. É, esses ativos têm uma determinada quantidade de contratos e, com o passar do tempo, e, e essa determinada quantidade de contratos, ele, ele já tem um preço pré-estabelecido, que você não briga com ele, você só coloca no modelo e corre para o abraço. É, à medida que esses contratos vão acabando, ou seja, à medida que essas geradoras vão, vão se descontratando, existe a premissa do analista para colocar um preço evidentemente realista para saber mais ou menos é, a que preço as empresas vão vender essa energia. Então volta para o início da nossa conversa, que é quando eu ligava para o Sérgio. Sérgio, qual é o preço aí de cinco anos? Ele me falava, 155. Aí beleza, era mais ou menos aquilo. Variava um pouco, uhum. né? 155, 160, no final do dia isso não mudou muita coisa. Mas com essa cenário muito com essa mudança de cenário muito brusca, mudou muita coisa sim. Então, quais são é, é, nossas recomendações? Eletrobras comprar com um forte corte no preço-alvo, né? É, a gente tinha um preço-alvo de R$ 66,00 e foi para 52 infelizmente, eu vou explicar porquê. Uhum. A S Brasil a gente cortou também, está como manter. A Auren, a gente cortou também, está como manter. E a Engie a gente cortou também, está como manter. Então o que aconteceu? Como... Então tem como mostrar que o... Ah, já está ali na, na câmera, né? Então o que aconteceu? É... Foi como eu falei, houve. É... É, mudou o cenário né, de chuvas uhum. e mudou radicalmente. O Sérgio vai falar um pouco mais sobre isso já já. E agora o risco, entre aspas, ele é outro. Né? Você teve muita chuva, os, os reservatórios estão cheios e, e você tem ali um, uma questão de sobreoferta. Então, o que, que esse gráfico aqui quer dizer? É, essas linhas que estão inclinadas para cima, elas são os cenários de consumo, é, os cenários esperados de consumo pela empresa de pesquisa energética. Então, perceba que mesmo no cenário mais otimista, o, o mercado brasileiro ele vai ter uma sobreoferta até pelo menos 2027, então, então assim, no cenário base e no cenário pessimista pior ainda. Essa sobreoferta vai durar muito mais, tá? O que significa que os preços vão ficar mais devem baixos, ficar sabe? pressionados para baixo. Aí aqui é um, uma outra maneira de mostrar o gráfico. Aí como eu comentei agora, como eu comentei agora há pouco, esse aqui é o volume dos reservatórios. Essa linha azulzinha superior é, é, é mostrar o nível dos reservatórios em termos percentuais ao, ao, a sua capacidade total. E essa linha azul escura, ela é a média dos últimos cinco anos, e essa linha azul clara, que é a última, né, é como fechou em 2022. Olha a diferença entre a linha superior e a linha inferior, né? A uhum. linha superior sendo 2022 e a linha inferior sendo 2021. Esse é, esse é do Sudeste, né? Isso, eu sempre pego do Sudeste, que é o, é o que interessa, né? É 70% do. do... É, inclusive, bom, bom você ter comentado isso, eu posso botar essa, essa característica aqui. Mas é, então, sim, choveu bastante, encheu o reservatório, etc. Então, esse aqui é um gráfico meio maluco que eu peguei também da ONS, mostrando qual é o volume de chuvas em relação à média histórica. Então, essa linha azul escura é o quanto está chovendo a mais em relação ao ano anterior. E aqui vamos para os fundamentos das empresas. Ah, e também teve a entrada de geração distribuída, né? que é, sei lá, até. É, como eu posso falar assim, simplificando, né? para não entrar em muitos detalhes aqui, é, sei lá, o cara que. Paga por, uma, por um teto solar que vai capturar energia, etc. Uhum. Então isso está fazendo diferença também. Você tem uma oferta aí que é muito pulverizada, muito granularizada, e que deve representar aí até 7%, de acordo com a EPE também, é, em 2031. Então você tem uma oferta bem grande aí, inclusive a Genial está fazendo parte dessa. Aí ah, esse aqui é a curva de preços que eu, que eu, que eu ligo para o Serginho né, para perguntar qual é o preço da. Da energia. Então eu tinha ali quanto estava mais ou menos a curva de preço no segundo semestre de 2021 e do segundo semestre de 2021 e quanto está hoje. Então perceba que quando a gente pega aqui é, a curva de quatro anos para frente, anteriormente estava ali R$ 160 reais, e agora está 124. tá então, A gente acaba usando sempre o prazo de quatro, cinco anos. Que é o preço que reflete melhor as condições estruturais de oferta e demanda. Uhum. Enquanto que se você pegar de, sei lá, um mês, dois meses, ele reflete as condições de curtíssimo prazo. E às vezes, pô, a energia vai estar 800 a 800, não, perdão, vai estar a reais, que é o limite regulatório. É... e Só que você não vai perpetuar isso. né? Então uhum. você tem que usar mais a realidade de longo prazo para fazer a avaliação das empresas. Então perceba que houve uma queda aqui nos preços de energia. E avançando um pouco mais. O que, que acontece? As empresas elas estão mais ou menos contratadas em relação às outras. Então, por exemplo, a Aurem, vocês vão perceber aqui que é a antiga SESP, ela está praticamente 100% contratada até 2025. Isso, quando a gente escreve o nosso início de cobertura lá atrás, isso é um problema. É, eu lembro. Por quê? Porque não tinha água, ela ia tomar GSF na cabeça, ia sofrer um prejuízo enorme. Mas olha que, eis que o jogo mudou. É, à medida que é, o preço começa a cair, o grau de descontratação dela é muito pequeno. Então, ela vai ficar contratada aos preços antigos, melhores, por pelo menos quatro anos. Né? Olha que beleza. Enquanto que a Engie, a AS Brasil e a Eletrobras elas se descontratam ao longo do tempo. Então, essa descontratação aqui que acontece em cada uma das empresas é exatamente essa exposição a, a preços menos interessantes. Então. Aqui o caso que chama mais atenção é o da Eletrobras. E por que a Eletrobras tem essa descontratação monstra? Porque, é, como parte do processo de privatização, ela tinha ali um deck de usinas de 8 gigawatts, uhum. é, que é praticamente o tamanho da própria Enge, que ela vendia essa energia a preços que a gente chama de, de cotizados né? eram, eram preços super-subsidiados que. É, não refletiam a realidade, isso trouxe um prejuízo enorme para a empresa, inclusive parte da, do processo de privatização tem muito a ver com isso, né, com o prejuízo que a empresa teve ali entre 2012 e 2016. É, então, o que, que ela fez? Ela comprou uma outorga nova, ela comprou um, no, um novo direito econômico de explorar essas usinas a preço de mercado. Eis que, meses depois que acontece o processo, chove para caramba, e ela vai ter que se recontratar a uma condição de mercado muito menos interessante, tá? O que é uma pena. Então assim por isso que houve esse corte muito brutal no preço do nosso preço alvo, que antes a gente considerava 160 reais e agora a gente está usando uma premissa de 130. E aqui cada, uma, cada empresa tem um, um, um momento diferente, né? Então assim por que a gente permanece com compra? Porque a ação já tem é, o mercado já antecipou parte disso daí. Teve aumento da Selic. É, sempre que aumenta a Selic, os ativos reais né, eles passam a valer menos, pagam mais juros, etc. É, a gente fez uma atualização na taxa de desconto que. Que a gente estima né, dentro do, dos fluxos das empresas, mas ela segue com a opção de. Ah, com, com... É, e também tem um, um, um fluxo muito esquisito né, por parte política. O Lula quer restatizar, etc. Não sei se isso vai acontecer e também não cabe discutir aqui. Mas o ponto é que ela está bem exposta a isso daí, mas ela segue como compra, porque no final do dia ela ainda segue muito barata. É uma geradora privada que está negociando 80% do book e que tem muito mato alto para cortar em termos de custos e coisas assim. E uhum. quem sabe, caso o mercado vire ela existe uma inflexão né, ali na parte de preços pode ser que ela venha a se recontratar a preço mais interessante lá no futuro mas por, no curto prazo o cenário não é dos melhores a S Brasil ela a gente também cortou o preço alvo ela é uma empresa que está fazendo uma série de aquisições é, isso leva a uma dívida maior e claro a um custo da dívida maior é, então assim acho que no curto prazo ela vai ter resultados muito pressionados tanto pelo endividamento e por coisas do tipo, apesar de ter um crescimento interessante para frente também. A Auren, é... o mercado já antecipou bastante dessa questão do fato dela já estar contratada, mas é uma empresa que ela deve ter o seu fluxo de caixa muito preservado nos próximos quatro anos e que, inclusive, deve pagar muito dividendo. tá? É um pouco difícil adivinhar o dividendo dela, porque ela, no final, ela tem um lucro é, razoavelmente baixo por questões ali, de financeiras relacionadas às suas contingências. Quem quiser ler. Por favor, dê uma lida para entender o que é isso aqui. É, mas ela é uma empresa que pode distribuir bastante dividendo nos próximos anos, porque ela não está muito alavancada, não tem um pipeline de investimentos tão agressivo e, e está muito contratada. Então, ela pode pagar mais de 10% de dividendo com muita facilidade. Aí eu falo um pouco mais aqui sobre a ENGE, o que são as contingências, etc. E tal e a ENGE, a gente já conhece bem, é uma empresa também muito boa mas que, assim, o impacto dela vai ocorrer mais, mais ali a partir de 2024, tá? É, é exatamente quando a descontratação dela começa a aumentar, ela tem, um, ela tem um projeto grande que ela vai botar de pé aí, que é, acho que é Serra do Assuruá, se não me engano, é isso, você sabe? É isso 6 bilhões de investimentos, então, assim, ela vai ter o um fluxo de caixa ali um pouco apertado, não sei se vai dar, vai dar muito espaço para pagamentos de dividendos uhum. extraordinários, mas segue sendo uma empresa muito boa, né? Então, a gente também fez um corte de energia, um corte de das estimativas de, de, curto, de longo prazo. Então é isso, acho que a minha parte já falou, vamos passar para o Sérgio para a gente aproveitar bastante o tempo dele aí. Pô, e aí, Sérgio, vamos lá. Vamos lá. É... Bom, prazer estar aqui de novo com vocês. É... Eu, eu amo o setor elétrico, cara. sou <laughs> apaixonado por esse setor. É por isso. Ainda né? bem, né? Brincadeira. É, <laughs> apaixonado, cara. Mas vamos lá, cara. É, é... Qual é a grande mágica que aconteceu? Acho que para a gente estar nesse cenário, e algumas empresas como a Aura, em que naquele momento, como você falou, poderia não estar tão bem, hoje está, né? De certa forma, bem bem contratado, que é um cenário bom, né? É, a gente teve um cenário, né? Lá em, em 2021, a verdade veio com um cenário de 2013, que teve lá MP 579, né? Do governo Dilma, que incentivou o consumo, né? Ao reduzir a tarifa em 30%, né? E, e, e somado a isso, a gente teve uma crise hídrica bem grande ali a partir de, de 2000, final de 2013, novembro de 2013, começou a chover menos, né? Quando a gente fala em clima, né? É, ficou uns 5, 6 anos chovendo bem. Exato. Bem, Quando a gente bem... fala em clima, e, e lembrando que naquela época o Brasil ainda era perto de 85% hídrico, coisa uhum. que hoje é 64% da dependência. Então, o que também é uma evolução. Mas o é, que, que aconteceu, né? Quando gente fala em clima, a gente fala muito em períodos decadais, ou seja, a cada 10 anos. E pode ser que, de fato, a gente passou por um período muito ruim de chuva, uhum. é né? O que faz parte. É, quando a gente olha o histórico, né, a nossa geração é muito imediatista, né, mas a gente tem que lembrar que as coisas, às vezes, levam um pouco de tempo. Né, e, e os ciclos são longos. Né, quando a gente fala em investimento, então... Né, investimento, não me falo. Então, os <laughs> ciclos são longos. E, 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 e né, não é de verdade quando você fala em clima. Então, de 2013, né, final de 13 até 2020, já começou a chover melhor. Mas eu diria é, é, que até ali vai, final do ano de 2021... Né? até setembro de 21 a gente teve período muito ruins de chuva né? não quer dizer que isso não vai se repetir também né? mas fato é que durante esse período sobretudo no final ali de ao longo do 21 o operador nacional do sistema ons ele, ele aprendeu muito a operar o sistema elétrico brasileiro né? por quê né? quando você está em crise é onde a gente aprende muito né? quando uhum. está em crise então foi onde o, o operador nacional do sistema soube operar muito bem o setor elétrico descobri algumas né, a importância de algumas cascatas, como a do Rio Paraná, que é aquela que nasce ali desde, vai, corre em Minas Gerais inteiro, o estado de Goiás inteiro e sai lá na usina de Itaipu Então, o tamanho né, desse rio. Né? É... E ele soube operar muito bem isso e fez com que, inclusive, a gente não tivesse o racionamento no final de 21. É óbvio que a chuva foi muito importante, mas a, a, a manobra ao longo do ano de 21 de toda essa cascata foi super importante para a gente conseguir chegar até o final de 21 vivos sem racionamento e daí tem o tempo de chover que é onde normalmente chove lá em outubro né é, então e o que aconteceu de lá para cá né acho que é legal falar um choveu né isso todo mundo sabe dois né como você comentou muito bem a geração distribuída né a geração distribuída ela hoje ela bate da carga né como se a gente faz o um modelo de carga líquida então ela vem crescendo demais e por que que ela vem crescendo muito né o primeiro, primeiro ponto é que a única solução para o consumidor de baixa tensão é reduzir a sua conta de luz é via geração distribuída. Né? Dado que o mercado livre hoje não é, aceita né, esse tipo de consumidor alimentado nesse tipo de tensão ainda. Né? Mas hoje só né, a, a, via, a baixa tensão consegue reduzir via geração distribuída. Né? E o governo querendo democratizar esse acesso né, a, de conta de luz para essa baixa tensão e incentivar o crescimento né, das renováveis é, criou-se linhas de incentivo né, da geração distribuída, essas pequenas plantas, é, incentivo esse que fez com que você tivesse um, um investimento brutal nesse tipo de linha. Então a gente tem hoje perto de um giga de capacidade instalada entrando por mês né, é, em operação, dado que 20% mais ou menos fator de capacidade, a gente está falando que 200 médios aí por mês entram mais de geração né, desse tipo de modalidade. Isso da geração distribuída fora as grandes centralizadas eólica, solar que fizeram com que a gente chegasse né, nos últimos 5, 6 anos, de 80% para 64% ali. Então é algo muito expressivo. Então, o primeiro foi o incentivo da geração distribuída. Isso fez com que a carga líquida do Brasil ficasse menor. É, dois, a chuva. Né? É, a gente teve também, né, além desse espaço né, da, da expansão desse parque centralizado, quando se fez -se a projeção lá atrás, a EPF fez os estudos, é, acreditava que o Brasil fosse crescer X%. E, no meio do caminho, a gente teve né, dificuldades econômicas, a gente teve uma pandemia. Isso fez com que esse cenário mudasse muito. Mas o cenário da geração, da expansão, não mudou. E, pelo contrário, como preços elevados, né, os investidores, inclusive, aceleraram esses investimentos e anteciparam alguns parques. Isso fez, então, que se tivesse uma abertura da curva entre demanda e oferta. E a gente chegasse no momento atual que, é, por mais intermitente seja esse tipo de geração é, eólica, solar que a gente estivesse num cenário de hidrologia melhor, cenário de preço muito baixo né? é, e para a chave de ouro o ANS hoje está sabendo operar muito bem as cascatas, isso faz com que a gente otimize muito tanto é, é, e só para explicar pra, desculpa tenho um só para explicar que a cascata que o Serginho está falando são os rios né são os rios que porque a água que sai daí da elétrica A vai para elétrica B que vai uhum, pra... então, não é uma cascata dos isso, hidrogerais isso, é, cascata isso, é, então, exatamente. então quem faz essa coordenação pensa numa é, calha é, d'água né ali ela correndo num é, telhado imagina né percorrendo exatamente. um telhado assim é bem isso então cara se a gente somar esses fatores então mais chuva é, geração distribuída expansão incentivo né, da geração distribuída o parque centralizado, né? então as grandes geradoras antecipando muito esses parques e incentivando cada vez mais o investimento, é, sobretudo com níveis de taxas de juros baixos durante a pandemia, maravilhoso. Né? Então o pessoal tomou dívida barata e o preço da energia estava caríssimo logo no ano seguinte, 2021. É, então a gente teve uma, uma solicitação né, de novos parques de uma magnitude que a gente nunca viu. Né? É, então isso tudo somado com a ONS sabendo operar o sistema fez com que a gente tivesse o cenário atual, né? Então, é e como é que eu vejo, né? O futuro disso? É, acho que o mercado diz muito por si só, né? A gente desde 2010. Eu lembro que em 2010, 11, logo quando eu entrei no setor, eu vendi um ano a 60 reais. E o piso naquela época, obviamente, era algo perto de 20, eu acho, né? Realizado pela inflação e tal, pelo tanto CPI é, americano quanto pela inflação brasileira. Tem um cálculo de ajuste ali do Tratado de Itaipu, então é algo que considera o CPI porque envolve Paraguai, mas é, esse piso hoje está em 69 reais, né? E se você pegar aqueles 60 reais e ajustar pela inflação em 10 anos, né, com certeza vai estar acima do preço atual é. de mercado. E por que isso? Porque mostra realmente a confiança do setor hoje de que geração distribuída cada vez, né, tendo mais parque entrando, a gente estima que é, até o final de 26, a gente vai ter quase é, 8 GB rodando, né, de geração distribuída, né? Então hoje a gente tem quase 40 GB de potência instalada, é muita coisa, né? Uhum. Só a gente aqui na Genial a gente tem, enfim, um pipe aí de quase 100 médios para construir, né? Então a gente vai ser responsável por parte disso aí. É, então, quando a gente pega essa projeção com tudo que vem acontecendo e um cenário econômico até nível mundo não muito atrativo nesse momento, faz com que o mercado fica otimista para se ter preços baixos, isso reflete com que a curva futura hoje esteja até mais baixa do que estava lá em 2010, né? mesmo com o piso mais alto, olha que loucura, né? então isso faz com que até a gente tenha pouca margem para trading no ano de 23, no ano até de 24, né? se a gente pegar o preço de 23 hoje, ele está perto de 72 reais, lembrando que o piso é 69, então... Vídeo hoje são é, dia 19 de janeiro. A gente está falando que o ano de 23 só tem mais R$4,00 do piso regulatório. Olha que loucura! Tamanha convicção do mercado, né? O ano de 24 a gente está negociando ali, né? Dos preços que eu te passei já caíram, né? O mercado tá super de mercado, mas é quase 5 reais isso é. Caiu mais do que você já colocou. Caiu, não tinha caído. É. O mercado não para, on-fire. É, a gente tem que colocar ele assim. Pegar o pior do pior, do pior do pior, do pior. Não, qualquer, não adianta. Qualquer e a gente sabe que pode ter um repique daqui a 10 dias e voltar é, e é, então acima de cima. Um, né? Então a gente tem que um, pegar. Um, um fair bet. Uhum. Exato, tem que ser sensato ali nessa precificação, ah. não tem jeito. E porque... outra coisa, não é 5 reais que muda, né? Exato. Agora, de 160 para 130 ou 120. É muita coisa. Aí. Não tem é como coisa. você ficar se escondendo. Mas a curva longa hoje ela já ainda se encontra um patamar mais elevado, dado que né, a gente sabe que isso aqui ainda é 60% é hídrico. É, você tem essa volatilidade no clima, isso pode acontecer. A gente pode ter três anos muito ruins de chuva depois. E quem disse que o 2026 vai ser tão baixo assim, né? Uhum. muita coisa pode acontecer até lá então o mercado ele extrapolou muito essa curva pelo excesso de confiança e também pelo um pouco do desespero né ali de excesso de energia no sistema muita gente com essa energia sobretudo geradores na mão eles precisam enfim, ajustar o risco do portfólio né então isso é normal então obviamente ajuda a exacerbar um pouco esse movimento não estou falando que tá errado pelo contrário acho que está certíssimo né mas é, tem que ter um pouco de cautela quando se fala que o 2026 vai ser tão baixo espera lá acho que tem muita coisa pode acontecer até lá é, mas hoje a, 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 o cenário é que a gente vai ter provavelmente dois anos aí com pouquíssimo aval. É, o jogo é jogado, né? O jogo é jogado. E, e o que, né? Aquela, aquela curva de reservatório que você colocou do ano passado de 22, olha que impressionante. Esse ano, o janeiro, está se performando quase 120% da MLT no subsistema sudeste. Né? A gente bateu 100 giga praticamente é, de N Sport, né? energia natural fluente no, no D0. Então. Chuva? De chuva. Chuva convertendo em vazão de rio. Isso não acontecia desde, eu acho, perto de 2010 mesmo. Então, é algo muito expressivo. E quando se fala no janeiro, a gente teve meio é, dia que é o armazenamento subiu 1% no subsistema sudeste. Então, a gente hoje está com 65% de armazenamento já, sendo que a gente já tem, ainda tem quase mais da metade, metade do período mundo pela frente. Então, a nossa estimativa aqui na nossa área de estudo e regulação, a gente estima que o reservatório no subsistema sudeste vai fechar. O ano perto de 80%, o, ano, o, o, o período úmido, que vai acabar mais ou menos em abril, maio, perto de 80% no Sudeste. Bem cheio. Isso significa, e durante o, o, o verão, né, durante o inverno, desculpa, que é o período seco, né, que, uhum. o período seco no Sudeste e o chuvoso no Sul, a gente estima que na média caem perto de 30% esse reservatório. Né? Mas a gente tem que lembrar que a geração distribuída também vem aliviando essa carga, e a casa brasileira ela vem performando perto de 9% abaixo do que se estimava lá atrás. Uhum. Então, isso é muito grande nessa né, descrição. Deixa eu te perguntar uma coisa. Eu fiz a, a pós em energia elétrica lá da Fundação de Wagner. Uhum. E quando eu fiz, eu lembro que os professores é, de geração eles falavam assim: é, não, tem, precisa cair um dilúvio. E a impressão que eu tenho é que esse dilúvio caiu. Apesar da carga da fraca, parece que caiu um dilúvio mesmo. Eu lembro que em 2021 existia toda uma argumentação relacionada à Elninha, uhum. em que. Onde, em que choveu onde era seco e ficou seco onde chovia Perfeito. então no norte que era para estar seco choveu para caramba inclusive parecendo fantástico lá pessoal é, né alagação uhum. alagamento etc e enquanto que no sudeste era o contrário inclusive o governo o governo bolsonaro passou por uns bons bocados aí né Foi. por causa disso é, a minha dúvida tem alguma coisa a ver com esse fenômeno, esse, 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 esse dilúvio? Por que, que esse dilúvio aconteceu? Porque o que, que eu imagino? Ah, beleza, vai ter que melhorar a chuva, vai melhorar a chuva um pouquinho, legal, voltou à média. Mas o que que originou, qual foi o fato de gerador desse dilúvio? Vamos lá. É... Dilúvio e que aí, arte? fechando, só a última época ficou pendente para eu não esquecer: é, a gente normalmente cai, perde 30% o reservatório no período seco. Uhum. Como tem a geração de vida carga baixa, a gente acha que vai cair até menos esse ano, perde 20%. Então eu estou falando que no final desse ano de 23%. Muito provavelmente eu vou chegar com o reservatório perto de 55%. Né, o que esse, no ano passado chegou perto de 40%. Então a gente vai chegar com uma situação muito boa. Por isso que o mercado está com esse super otimismo aí uhum. de preço baixo para frente. Então, mesmo se, só, só um gancho, mesmo se não chover tanto, você tem a geração distribuída dando essa aliviada no. A geração preço distribuída não. e as renováveis. né? Porque durante o período seco, né, antigamente a gente muito o reservatório. Porque a gente dependia só dos reservatórios, hoje a gente tem as renováveis. Né? A gente tem a óleo com perto de 24 gigas de capacidade instalada, a solar com 23,9 gigas de capacidade instalada. Né? Então, e, esses dois caras vão ajudar muito com que a gente, né? fora a geração toda de norte, que, com as transmissoras que a gente tem, trazendo energia de lá para o sul 10. Vai ajudar com que a gente passe esse período seco um pouco melhor né? do que a gente teve no passado e vai ser cada vez melhor dada a expansão dessas eólicas e solares que vem acontecendo ainda, né? Uhum. É, mas falando em Laninho e El Ninho, esse é um papo que eu adoro, né? Eu estudo de hidrologia e, e meteorologia há perto de oito anos aí, eu sou apaixonado porque o meu hobby também envolve, né? Surfista, Sur... Sur... adoro é. o surf, cat cat então envolve um pouco desse ecossistema e dessas previsões, né? Cara, minha mãe mora no interior do Rio, né? Lugar de praia e tal, uhum. eu fui agora no fim do ano, choveu. Todos os dias, todos, Todo os, dia. todos os dias, todos os dias, che... todos os dias, não parou de chover. Para não dizer que eu nunca não fui na praia. Eu fui de um dia que estava nublado, eu fui na beirinha, tomei uma cerveja e ó, psh, fui para casa porque <risos> choveu <risos> todos porra. os dias. Eu... Não, eu gostei, porque fiquei em casa, fiquei com a minha mãe e tal. E mas tava assim... até fresco, não tava calor. Não, né? não, nossa, é verdade. Deu 50 graus no outro dia no é. Dia. É. Sensação térmica, é, claro. É. É. Mas legal. Então, é... o que que é o El Ninho Laninha? Né? Então, basicamente, quando a gente fala em meteorologia e clima, a gente tem que lembrar que na verdade. Quem manda em tudo é o oceano, né? Então, por isso que a gente fala muito do fenômeno da oninho, laninha, é, porque o laninho a e a laninha, oninho, eles, na verdade, basicamente fala de, de alteração na temperatura média do Oceano Pacífico, né? Basicamente é isso que quer dizer oninho, laninha. É, e ele, obviamente, quando o oceano está mais quente, ou, né? Está mais frio, a gente tem uma certa é, a influência disso na atmosfera faz com que a atmosfera fique mais acelerada ou menos acelerada. Então, quando a gente fala em é o um ninho, ah, basicamente ele significa o aquecimento das águas do Pacífico. Né? E o que isso quer dizer? Significa que, muito provavelmente, imagina uma panela de pressão, ela está mais, tá mais aquecida, as elas ficam mais aceleradas. Então, basicamente, como ela é mais acelerada, a tendência é de você ter movimentos mais fortes na atmosfera Aumenta. Então, a gente, durante o El Ninho, a tendência é que a gente tem é eventos mais contínuos, rotineiros, sobretudo numa faixa que a gente chama mais né, sul do Brasil. E por quê? Porque a gente vai ter maior influência de frentes frias. As frentes frias elas são formadas no Pacífico e vêm até o Brasil. Né? Quando a gente tem né, esse El Ninho, a gente tem mais frentes frias, então, obviamente, a frente fria é que ocasiona chuva no sul do Brasil e ela sobe até o sudeste Bahia e tudo, então, é onde a gente normalmente tem um período de chuva melhor no sul. Tá? É, quando a gente fala em Laninha, é um resfriamento do Pacífico. Quando está mais frio, a tendência é você ter menos é, fluidez ali, menos, é, a gente brinca, menos frente fria. Isso faz com que o sul do Brasil fique mais seco. Né? Mas, pô, a gente teve um período de Laninha, choveu pra caramba. Choveu pra caramba no norte, sobretudo, do, do sudeste, e no subestama norte e nordeste. Quando a gente para para pensar nos grandes reservatórios brasileiros, eles não estão no sul, eles estão no norte do sistema sudeste, né? ali entre de São Paulo, Minas, é, Goiás, Mato Grosso. É, e na região norte, nordeste, também tem grandes reservatórios. Então, o Laninha, é, de certa forma, ele faz com que chova exatamente onde são as cascatas, as calhas principais desses rios. É, o que é mais importante, chover no início né, do rio, lá em cima, ou né, lá no finalzinho da cascata, que é o sul? O importante é chover lá em cima, porque ele percorre a água, percorre todas as usinas e você tem um, um aproveita muito múltiplo um da água, muito superior. Então, o Laninha, ele foi importante, é né, diferente, isso é uma discussão muito grande dos meteorologistas, né, então não quero causar nenhuma, uhum. nenhuma divergência de, de, de opiniões, mas... É, fato é que o que aconteceu, a gente teve um larinha que ajudou muito justamente porque trouxe a chuva mais ao norte que é onde tem os grandes reservatórios mas o Pacífico sozinho ele não foi é, o grande é, o grande influenciador sozinho para que isso tenha acontecido, o Atlântico também foi um dos grandes motivos para a gente ter esse evento de chuva, por quê? Porque se a gente tem um Atlântico também não muito acelerado, né, não muito aquecido que acelera né, as moléculas a gente não teria né, essas chuvas é com tanto potencial, as chuvas teriam ficado com menos potencial, é como esteve atlântico mais aquecido, né? E sobretudo durante o período úmido, esse Atlântico aquecido, né? E pô, depois a gente faz uma para eu mostrar, dividir tela é legal. Mas basicamente, ali na região nordeste do Brasil, ali no nesse Atlântico extra tropical, a gente tem o que a gente chama de Z-City zona de convergência intertropical durante o período úmido. Basicamente, são jatos úmidos, né? Porque vem do oceano que entram no nordeste encontram a umidade da Amazônia, né? E na Amazônia eles encontram de certa forma um bloqueio, vamos chamar assim, para não passar direto para a Bolívia, né? E esse bloqueio se chama Alta da Bolívia. E uh, e tendo esse bloqueio, esse bloqueio justamente direciona para que, que essa chuva venha para o sudeste brasileiro. Então esse Atlântico extratropical aquecido em, né, trouxe mais umidade do nordeste para a região norte, que durante o período úmido, que é verão tem mais evapotranspiração na floresta e faz com que os rios voadores que a gente chama ganhem velocidade. Então, esses rios voadores ganham intensidade, volume de chuva, somado com esse Atlântico mais aquecido, trazendo essa chuva com laninha, que faz com que essa chuva fique mais ao norte. A gente teve esses grandes eventos de chuva nas grandes cascatas, né? nas grandes cabeceiras, né? super importantes para o sudeste brasileiro. Posso fazer uma pergunta, Sérgio? Com certeza. O... Só porque eu acho que eu me confundi, enfim, pode ser a dúvida de alguém que esteja vendo, como não. a gente não está ao vivo, eu quero fazer essa pergunta para ficar claro. Você falou que choveu muito ao norte no ano passado, uhum. e no sul não. E a gente teve todo esse problema de reservatórios no sul, certo? Enfim, ficarem quase secos, se puder colocar dessa maneira. E aí, o que causou é a energia ficar cada vez mais cara, enfim, todo aquele problema que o Vitão também citou. Mas aí você comentou agora que é importante chover no norte. Porque são as grandes cascatas para armazenar No, no norte os... do sudeste. Norte e sudeste. Ah, entendi. Sempre então, sudeste. Então, norte, norte do sudeste. Sempre do sudeste. Estou pensando uh. no norte é mais? Não, mais, não, não. Mais. não, não no norte do sudeste. Só se chover só no norte. Aí não vai, não vai mudar nada. É porque lá a gente não tem grandes reservatórios né, para armazenar é essa sudeste. energia. Entendi. A maioria dos reservatórios ficam no sudeste. Né? Então, então, quando você está falando norte, você está falando norte Norte do, do sudeste. sudeste. Isso aí. Mas teve um, algo fora da curva. né? No início do ano passado, o sul estava muito ruim. Ele estava perto de 20% do reservatório. 22%. Uhum. Então estava realmente passando por um período muito crítico por conta da laninha. E o que aconteceu ao longo do, do ano passado? O Pacífico ele foi, de certa forma, buscando mais uma neutralidade. A gente ainda tinha uma laninha, mas uma laninha mais fraca. Uhum. Né? E a gente teve um aquecimento do é, Atlântico Sul. Né? E esse Atlântico Sul fez com que a gente, mesmo tendo menos frente, as frentes que chegassem aqui elas teriam uma condição. Oceânica aqui no sul do Brasil que ajudasse, desse potência para essas chuvas e fez com que a gente tivesse um período úmido no sul, que era o período seco do sudeste, né, de, ali de abril a novembro, muito bom, ao ponto que o sul hoje está com 84% do armazenamento. Então, hoje, retrato: Brasil, a gente tem um norte perto de 77% de armazenamento, um, um nordeste perto de 70% alto, um sudeste 65% e um sul de 84%, sendo que ainda vai chover muito no sudeste e ainda vai começar o período úmido do sul. E a gente tem um el ninho projetado, que significa chuva no sul. Então, isso é maravilhoso, né? Posso te fazer uma pergunta, Vitão? Ou você, tem, você quer fazer? Você quer é, eu quero ponto. fazer o seguinte, tá o que, é que acontece? É, a gente entendeu é, que, enfim, os reservatórios estão cheios, etc. Mas eu entendo o seguinte, nos últimos 5, 6 anos, foram 5, 6 anos de seca, uhum. por causa de um fenômeno, um fenômeno X, e aconteceu tudo isso que você acabou de explicar, para que houvesse uma reversão. Perfeito. É, para o ano que vem, no caso, o ano que vem, não, esse ano. É, não poderia haver uma convergência ao que foi nos últimos cinco, seis anos? Ou Sim, pode acontecer. O que a gente tem para esse ano é o um ninho O Aninho significa chuva no sul. Né? Sul-Sudeste. Sul-Sudeste. O sul do Sudeste. Né? O sul, do sul e o sul do Sudeste. Uhum. É, como a gente tem bacia de que cara, furnas não vertia desde 2010, se não me engano. O uhum. é, que, que significa furnas verter? Significa que está perto da cota máxima. E o que, que é a cota máxima? É a cota limite. Né, para que a gente não tenha um problema de barragem, estourar nada disso. Então, o Brasil está muito cheio. Né? Isso logo a montante. Então, lá no início da cascata de furnas. É um furnas fúneis com 87%, eu acho. E ainda, de novo, tem um período pela frente. Então, por mais, para entender a magnitude desse evento que a gente teve, por mais que a gente tenha um período úmido seco né, e o próximo período ruins, o que na minha visão não vão ser de todo ruins, porque a gente vai ter um el ninho. Então, a gente vai ter bastante, provavelmente, frentes frias acontecendo. Né? E a situação do Atlântico hoje não está propícia para a gente ter bloqueios atmosféricos, né? porque não adianta chegar à frente fria do Pacífico, a gente tem um baita de um bloqueio aqui. Uhum. Apesar de você ter uma frequência de frente grande, uma hora vai empurrar esse bloqueio e você vai ter chuva. Né? Mas hoje o Atlântico está em situação muito boa, que não favorece bloqueios atmosféricos, e você tem, de certa forma, um, um, um Pacífico que vai começar a injetar ainda mais calor na atmosfera, que você tem mais frente frios. Então. Esse cenário de pouca chuva não seria algum cenário base para mim, mas ainda que sim que isso ocorresse, né, A gente hoje está tão confortável de armazenamento e lembrando que isso o armazenamento, lá, né? pô, armazenamento hoje são pras hidrelétricas. as hidrelétricas. Hidrelétricas sustentam 8, 64% da matriz brasileira, pô, né? Os outros 36% é renovável, né? Que independe de chuva. Uhum. Então, cara, a gente está com uma sobra muito grande, assim, de certa forma, de sistema no Brasil. e o que leva a crer para nós aqui? E a gente provavelmente vai ter um ano e meio aí, dois, de provavelmente, preços baixos, assim, né? dá, dá esse conforto. Então, pode ter esse período de menos chuva e tal, né? Isso pode acontecer, a gente está falando de clima aqui, né? É... Mas mesmo tendo menos chuva, o atual nível de reservatório. Ele deve sustenta a muito. Ele Entendi. sustenta você muito. quer falar alguma coisa, Bruno, para mim? Não, eu, eu, ia, eu ia tentar trazer só uma pergunta em relação às próprias empresas que comentou, porque, por um lado, óbvio, né, você tem a pressão. Os preços mais baixos de energia, até uma pressão inflacionária menor, enfim, você tem todo uma, um, um benefício que você vai trazer uhum. de tudo isso para a sociedade como um todo. E aí eu queria tentar explorar o que que, o que, que pode ser ruim nesse sentido, assim, de você, para as empresas geradoras de energia, o preço está muito baixo. Você, obviamente, publicou aqui, você falou cortou os preços. Uhum. O que, o que mais pode afetar essas empresas no longo prazo? Até porque você tem uma geração distribuída subindo, como você comentou, isso é uma alternativa também para os próprios consumidores, às vezes. Enfim, vocês podem comentar se eu estiver falando muito de forma Não, muito mas básica. É isso mesmo. E aí, o que, que isso pode acontecer para as empresas, para quem está investindo, sim, para ter essa visão de longo prazo? Ah, é, o que, que acontece? Se você sai de um, cenário, de um cenário X que é mais otimista, e você vai para um cenário Y que é menos otimista, no limite a gente está falando que as empresas vão ter. Uma rentabilidade menor do que se esperava, uhum. um fluxo de caixa menor do que, esperada, do que se esperava, e alguns projetos que estão debaixo do, do braço deles, às vezes, eles podem não ser é, viáveis ou vão ser, no final do dia, menos rentáveis do, uhum. do que se imaginava. Né? Então, se a empresa tem também é, um fluxo de caixa mais apertado, ela vai pagar menos dividendos, e assim, quando a gente fala pagar menos dividendos, Claro, em valores absolutos, mas no final do dia ele acaba sendo um valor relativo em relação à cotação que você está pagando. Se você paga, o yield, just... uhum. exatamente. Então, se você paga 30 reais na Eletrobras cara, o preço da energia pode ir a R$ 90,00, que está tudo certo. Uhum. Mas, então, é sempre esse, esse balanço relativo, né, entre o que está acontecendo em termos fundamentais versus o preço da cotação. Então, mesmo depois de um corte muito agressivo nas nossas estimativas, por exemplo, da Eletrobras, ainda tem é, margem de manobra, desculpa, margem de, de, de valorização, porque o case dela, como ela foi privatizada agora, é, envolve outras coisas que não necessariamente simplesmente vender energia. É, ainda que, sim, isso, essa repressificação faz parte do, da nossa tese. Uhum. Então, a gente está falando aqui de corte de, de, de funcionários, de, de venda de ativos não estratégicos, de acabar com três classes de ações e virar só uma, migração para o um novo mercado. Então, tem muita coisa ali para ser trabalhada que. Muito upside que não envolve nessas, som, somente a venda de energia. Entendi. Agora, a venda de energia era algo fundamental, e, e inclusive é, aquela outorga que foi paga para o governo federal é, ela foi precificada a R$ reais, é, reais, 170 reais ali no preço de longo prazo, e hoje está a 130. Então, sim se você olhar somente por essa ótica, foi um bom negócio para o governo federal e foi um mau negócio. Pro acionista acionista, hum. é, só que assim, a gente já sabia isso desde antes, mas, mas fazendo a avaliação de tudo aquilo que, que, que tem por debaixo, que é tudo aquilo que eu já comentei em termos de, de eficiência, etc., ainda assim vale a pena, assim como eu acho que hoje ainda assim vale a pena. E se caso esse cenário que a gente está falando é, mude, mude ano que vem, ou dê uma melhorada na margem, entendeu, uhum. você tem tudo isso e mais essas coisas. No caso da Eletrobras específico, ela é uma geradora privada que deve estar negociando aí a 80% do patrimônio líquido. Enquanto que uma geradora privada de, é, redondinha, como uma Enge, a gente negocia três vezes. Entendeu? Caramba. Entendeu? a é. diferença. Pois é. Agora, você imagina a Eletrobras com tudo resolvido. Assim, se a gente é. pudesse se mudar... uma máquina. É, mas se a gente pudesse, se, assim, mover no tempo para daqui a 10 anos. Será que ela não vai convergir ao é. preço da... E a gente tem que lembrar o seguinte, assim... É... A Autorga, né, renovou por quase 30 anos. Então, uhum. a gente está falando aqui num cenário que provavelmente vai durar dois anos. É. O que são dois anos no horizonte de 30. Uhum. Não é nada, né? É, é, só, é um ano de preço-teto. Lembrando que o preço-teto provavelmente né, vai subir, o já está mais alto que estava lá atrás, que uhum. resolve -se tudo e subscreve ainda mais um pouco. Uhum. Então, a gente tem que analisar também no outro lado, né? Por quanto tempo isso vai né, acontecer? E mais do que isso, a gente tem um novo mercado pela frente. É. Que vão ter muitas oportunidades. O setor elétrico é um setor hoje que tem mais oportunidade. Essas empresas, a gente hoje fala da abertura de mercado. A abertura de mercado nada mais é do que aconteceu é, lá né, na Europa e Estados Unidos, há alguns anos atrás, né, e aconteceu no mercado de telecom né, lá na década de 90. Então, você vai trazer né, o acesso, né, democratizar uma conta de luz mais barata para diversas né, é, pessoas e empresas. Né? E esses grandes geradores. Tendo essa energia na mão, eles têm uma grande margem de manobra, dado que ele tem oferta, ele consegue trabalhar muito melhor o produto dele. Uhum. Então, cara, esses caras deveriam investir muito nessas né, empresas é, nesse varejo futuro. Eles deveriam ser grandes empresas de varejo. isso que eles deveriam também focar. Esse é um mercado com muita oportunidade que isso serve até de gatilhos para eles: é o seguinte, cara vamos né, explorar N oportunidade, vamos ficar só em geração. Vamos expandir nossa linha de negócio aqui né, e vamos criar uma linha de venda para o consumidor, que muitos deles já estão fazendo, inclusive. Né? É, Venda para consumidor, vamos criar uma linha de varejo aqui dentro e brincar mais com essa energia do que só fazer grandes contratos e né, ficar confortáveis aqui. Não, vamos, vamos se mexer, vamos fazer coisa nova. E muitos deles estão fazendo esse tipo de trabalho já muito bem e que a gente vai ver os efeitos disso na, na rentabilidade das empresas, podem certeza. E muito disso acho que de certa forma vai acabar compensando essa energia mais barata durante esse período. Né? E lá na frente, né, com essa energia mais cara, imagina, num cenário de energia mais cara o mercado livre vai se tornar menos atrativo. Esses caras tendo energia na mão, eles vão ter o um mercado na mão deles. Né? De certa forma, essa é a verdade. Então, é, ser sócio de uma empresa assim, pô, é muito bom. Uhum. Eu, eu vejo com bons olhos, né? Uhum. É, com a ação hoje descontada por conta desse cenário presente, pode ser que fique um pouco mais de tempo, mas... Eu acho atrativo, né, na minha é, visão. É. É, imagina que vira no meio do do, do, é. do caminho. E outra, a gente tem um governo novo, né? Óbvio, o setor elétrico ele sempre tem mudanças regulatórias, sempre tem novidade regulatória. Então, é, né, o que a gente tem certeza hoje é que a gente vai ter alguma mudança regulatória. Qual é a gente não sabe. Mas alguma coisa vai acontecer. Se pegar os últimos cinco anos, a gente, as mudanças, as alterações que a gente teve é, foram muitas, né? Então, é, a gente também tem que ficar de olho nisso, né? O que o investidor de certa forma tem que ficar bastante atento. Pô. Eu, uma última pergunta, só para, enfim, de, clarear também de novo os <laughs> pensamentos aqui, para eu não me confundir, talvez até o pessoal também. Geração distribuída e essa abertura do Mercado Livre para mais pessoas, então é mais uma, às vezes, uma oportunidade para essas geradoras ou é mais um risco? Isso que não entendi. É mais falei. uma oportunidade né, para elas, na verdade, para o setor inteiro. Né? Então, uhum. E por que, que é uma oportunidade? É, o setor elétrico brasileiro hoje. É, ele basicamente 0,03% do, do, do número de consumidores brasileiros são livres. Ou seja, é muito pouco. Uhum. Né? E perto de 25% ou 30% da energia consumida é livre. Por quê? Porque grandes indústrias, eletrointensivas já estão no mercado livre. Quando a gente está falando em abertura de mercado, 70% dos consumidores brasileiros vão poder é, ser livres. Olha que mágico, né? 70% da carga brasileira vai poder ser livre. Pô, isso é muito bom. Isso significa o seguinte: que esse mercado onde essas geradoras operam vai crescer para caramba. Pô, o que eu mais quero estar é no mercado com baita potencial de crescimento. Uhum. Então, esse mercado vai ter muito potencial de crescimento e talvez não na linha da geração nesse primeiro momento. Mas num segundo momento, provavelmente sim, porque se esse mercado está crescendo e você está economizando a sua conta de luz, o que, que você vai fazer? vou consumir mais, uhum. eu não vou ficar me preocupando de ligar o ar-condicionado. Uhum. É. Eu não vou desligar meu, né, minha prensa naquele horário porque é horário de ponta, porque no mercado livre não tem horário de ponta. Então automaticamente as pessoas vão consumir mais, Consumindo mais provavelmente a carga brasileira vai voltar a retomar, uhum. né? E uhum. essas geradoras lá na frente provavelmente vão ter esses mais preços elevados, mais atrativos até para expansão desse parque, né? Mas é, eu diria que é muito bem visto porque o setor está crescendo. Né? Uhum. Isso é bom para o comercializador, é bom né, para o gerador. Né? E quem vai, mais de certa forma, ter que se reinventar também é o distribuidor, porque o distribuidor hoje, dado que ele é uma concessão, né, ele pode prestar o serviço da forma que ele quiser, que o consumidor vai ter que estar tá com ele. Lá na frente, não, o consumidor não, vai poder escolher. Lá na frente, não, hoje isso é verdade, já, inclusive para nós, é genial. Né? Então você quer dizer vir para o mercado livre. Né, né, tanto alta, média, né tensão a gente tem e na baixa a gente tem solução. Então eu diria que nós somos a única casa financeira com, né, com solução para redução da sua conta de luz. Então quer reduzir conta de luz? Vem com a Genial, tá aproveitando fazendo <laughs> minha propaganda aqui. Boa. mas é, Então é um mercado que vai crescer muito. Né? Uhum. É, é como eu já falei, hoje perto de, né, de 20-30% já da é, energia já está no mercado livre. Com a abertura de mercado a partir de 24%, né, né, 70% vai poder Nesse livro a gente está falando de mais 110 mil unidades com novas consumidores poderem vir para o mercado livre. Então, esse mercado vai crescer muito. Isso para o gerador é maravilhoso. Para a distribuidora, ele vai ter que se reinventar para conseguir segurar esses consumidores na carteira dele. Fazendo o quê? Prestando um serviço ainda melhor, prestando um serviço com uma experiência melhor, porque no final dos contos, o consumidor, nós queremos é comprar, né? além de redução na conta de luz, né? a gente quer comprar experiência, eu quero uma experiência bacana, eu quero abrir o meu aplicativo aqui e ver quanto é que eu estou pagando a um de luz, fazer um gráfico de quanto eu estou economizando por mês, quem não quer isso? Né? Uhum. É, e trabalhar melhores produtos produtos. Né? Então, é, que nem a gente tem ideia aqui na Genial de brincar com rebate, cartão de crédito, brincar com rebate no cashback. Então, é, as empresas vão ter que se reinventar. Então, é um mercado que vai passar por uma tremenda transformação. Então, você investindo numa comercializadora, numa geradora, ou numa gestora... Né? ou numa própria distribuidora que vá se reinventar, que está super à frente, que algumas já estão se remodelando com uma própria neoenergia, é um mercado que vai crescer muito. Então, cara, a gente tem que estar posicionado nele. Né? Uhum. É... Ah, mas é melhor estar no gerador, no consumidor, no comercializador. Eu sempre brinco que é melhor estar no comercializador, porque eu, uhum. eu, eu é opero isso. em todas as pontas. né? Então, Mas, enfim, é, tem, é um setor de muita oportunidade, é um assim, setor de infra. Né? Hoje o Brasil, e vale pontuar aqui para fechar, eu tô falando muito, mas o Brasil hoje tem o potencial, dado preço da energia, no mercado spot, é uma das energias mais baratas do mundo. A gente está falando que a energia no mercado de spot é perto de 15 dólares. Né? Isso é muito barato. E na curva futura a gente está falando perto de 20, né, 20, 20 e pouquinho dólares. Isso é muito barato. Eu tá... ah, a gente pode passar agora por uma chance de se reindustrializar. Então, pô, o governo ele tem que ter agora um papel de pô, voltar a reindustrializar esse país. A gente tem níveis de preço de energia que não era verdade nos últimos cinco anos de trazer grandes investidores e botarem novas né, plantas aqui, de, enfim. É, mineração, de né, automobilismo, né, de construção de automóveis e por aí vai, para a gente reindustrializar. Né? Esse nível de preço de energia isso fecha o capas de muitas empresas é e num, num cenário de mundo que está com energia muito cara. Então é a é, chance isso, de nós crescermos. É, isso que eu falar, nenhuma é das conversas que o Igor teve aqui, ele, ele comentou que a VEG ela, ela se beneficia desse cenário porque, por, como as indústrias, os competidores da VEG, que eu não lembro quais são agora, Schneider, não sei o quê, General Electric, da elas energia estão com muito energia, mais cara com energia estão. muito mais cara hum. na Europa, aqui no Brasil, a energia ficando mais barata, isso é um, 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 um potencial competitivo fantástico. Exato. Em relação então, esse cenário, a geradora está sofrendo, tá sofrendo curto. Se o Brasil voltar a se reindustrializar, a gente está falando daqui a dois anos, né? dado que você está fazendo menos investimento em CapEx agora porque a conta não fecha, o que provavelmente vai fazer, você falou, né, Grandes, né? alguns projetos estão no bolso não vão entrar. Né, em construção. Né, isso não acontecendo e a demanda crescendo, né, em, em alguns poucos anos, provavelmente essa curva vai inflexionar de novo e a gente vai voltar a ter preços mais altos. Né? Então, falando a gente brincou da Eletrobras por ao de 30 anos, eu não estaria preocupado com isso. Uhum. É né? que em algum momento né, os mercados são ciclos. Uhum. Né? Então isso vai cruzar novamente. E, né? e, e, pô, de novo, a gente tem que usar isso. Né? A gente, eu falo, eu, nós aqui, brasileiros, tem que usar isso a favor. A gente tem a chance aqui de reindustrializar esse país e transformar-se em uma potência. Né? Basta, obviamente, fazer um bom trabalho. Então, a gente tem essa opção agora. Né? São Pedro deu essa chance pra gente. Uhum. Então vamos aproveitar. Né? É isso. É. É isso aí. E o que, que eu ia falar em relação a isso que você acabou de falar? Esqueci. <laughs> Eu não tenho mais nenhuma pergunta. Inclusive nosso tempo está quase acabando, mas a sua. Não, última. acho que é minha parte. é você é só é entender isso? o seguinte: como é, não é que o mundo vai acabar, não é que as empresas vão acabar, é uma fase de ciclo. Acho que a gente abordou aqui o que está acontecendo hoje e o Sérgio deu. É uma perspectiva de futuro que, na realidade, ela é interessante. Uhum. Assim, não é para... Nossa, é uma porcaria, vou vender, acabei... Pelo contrário, essa, né, esse cenário de curto prazo, ele está criando oportunidades é. maravilhosas para gente é, no porque futuro. porque quando vira... Que, assim, é porque os ciclos né, de energia elétrica, eles acabam sendo muito maiores do que, sei lá, do petróleo. Que, é, é, então, assim, é, sei lá, pensando nisso tudo... Por que não se expor uma Eletrobras agora que é o que a gente tem como compra, né? Uhum. Então, enfim, vai, vai muito nesse cenário. Assim, não é para você se sentir decepcionado. Eu só acho assim que nesse horizonte aqui que a gente faz o nosso pessoal geralmente é de 12 meses para frente. Não sei se vale a pena comprar, sei lá, a S Brasil ou a Engie. Mas se você já tem na carteira, deixa lá, o case é bom. É... E pode ter certeza, a diretoria das empresas vai se reventar, né? Eles é, vão correr atrás. Né? É. De novo, eles vão chegar essa oportunidade, vão se posicionar. Não, bem... e o exemplo do múltiplo que eu dei aqui de Eletrobras, assim, pensando no horizonte um pouco é, maior? Não tem oh, nem que pensar. A empresa tá, tá, acho que está abaixo da privatização. Tem um, um ruído aí ruim né, do governo federal, é. falando umas coisas esquisitas ali. É da... o regulatório é, que a gente brinca, né? É, mas assim, no final do dia é mais oportunidade, ainda que no curtíssimo prazo, calma, se você. Tem, já mantém, não é para você vender. Os cases não estão deteriorados, hum, não é isso. Disso. Mas é isso, né a gente também tem que tentar pegar a pernada lá, lá na frente quando o negócio mudar e tá sempre acompanhando. Show de bola, é isso aí. Vitão, Sérgio, obrigado pela mais presença. Um eu aprendo muito quando eu venho aqui no podcast com vocês. Energia é um negócio que eu acho muito legal, inclusive para minha própria carteira. E puta, eu fico feliz de estar aqui para ouvir. E eu acho que o pessoal também deve curtir para caramba. E te convido para vir mais vezes aqui, Serginho, Quando o, o site estiver é pronto, já está pronto. Já praticamente, está na fase. vai pronto, ali. você volta aqui para a gente mostrar, abrir fase a tela, final. compartilhar para ver é o pessoal Para todo mundo ganhar dinheiro na conta de luz aí. É isso mesmo. Vitão, obrigado também. Lembrando, né? Está tudo na plataforma General Analisa, se o pessoal quiser ler. Por isso que eu falei pouco, tá tudo na Genial. Minhas ideias estão ali, as estimativas é isso estão aí. ali. Show então de é bola. Isso. Pessoal, obrigado. A gente obrigado se vê no próximo dia episódio. Dia. Até mais. É Falou. Tchau, tchau. Valeu, gente. Até a próxima. 10 motivos para você que é trader abrir a sua conta aqui na Genial. Infraestrutura de ponta. Aqui você investe na mesma estrutura que opera os maiores fundos de alta frequência do mundo. Corretagem zero. Você não paga nada de corretagem para investir nos principais ativos. Plataformas profissionais gratuitas. Contrate as plataformas mais utilizadas pelos traders sem pagar nada. Trader Cockpit. Um ambiente unificado onde você pode realizar um bom gerenciamento de risco, verificar a sua posição por plataforma e determinar o limite para as suas operações. Resenha Trader. Acesse a nossa sala ao vivo com calls e análises personalizadas. Canal do Trader o suporte operacional das plataformas profissionais durante todo o pregão. Alavancagem Intraday intensifica o seu poder de compra ou venda em até 50 vezes para os ativos mais líquidos da B3 por meio das principais plataformas operacionais. Controle de Trades uma planilha exclusiva para você acompanhar as estatísticas de seus trades e fazer uma gestão eficiente do seu capital. Genial Cloud temos uma máquina virtual para que você possa operar como se estivesse dentro da B3. E a Mesa Trader, a nossa assessoria de investimentos com acesso exclusivo à mesa de operações de renda variável, sem filas, durante todo o pregão, de acordo com o seu perfil de cliente. Abra sua conta agora mesmo e faça parte da verdadeira casa do trader.